Fala galerinha, aqui vou mostrar pra vocês onde fica o Moon Stave. Ele fica aqui, ó, é dentro da casinha. Vamos lá andando aqui, ó. Chamar o Godzilla pra ir mais rápido, sai da frente. Ih, travou no pau, mano. Que isso? Vai, corre. Aí vocês têm que achar aqui a entrada. Vamos ver aqui pra onde é a entradinha. Corre. Cadê? Nossa, cadê essa entrada, cara? Aqui, ó. Aí vocês vêm aqui, clicou, entrou. Aí fica lá na... Cadê? Não é aqui? Ali, ó. Entrou, virou à esquerda, galera. Então é isso aí. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Valeu, é nóis.